constante. Sempre que tem chuva, sempre dá esse alagamento. O bueiro entope, né, e aí dá esse alagamento. Já teve uma vez com um caminhão, o motorista teve que sair pela boleia do caminhão, e assim vai. É frequente mesmo. A prefeitura acho que tinha que zelar mais, né, ver que ou providenciar outro espaço, né, para a água da chuva, no caso, estar saindo e tudo, porque isso aqui é frequente. Esse alagamento, ele é recorrente, assim, anual. Todo ano, pela falta de manutenção da prefeitura, esse alagamento ocorre, já até derrubou o muro daqui da própria madeireira. A gente teve que fazer um muro reforçado, fazer uma contenção também, exatamente para melhorar esse problema, porque ficar na mão da prefeitura, para a gente, complicado. Se eu não me engano, dois anos atrás, subiu tanto que chegou a atingir o material. Então eu tive que um trabalho de limpeza toda do material, uma mão de obra danada e prejuízo financeiro também.